Há uma sabedoria silenciosa que poucos percebem. Ela não brilha, não se impõe e não precisa de palmas. Ela se esconde atrás de um olhar calmo, de um sorriso simples, de um não sei dito de propósito. É o disfarce da burrice, uma arte que só os lúcidos dominam. Vivemos num tempo em que todos querem parecer inteligentes, mas quase ninguém quer realmente entender. A correria por atenção transformou o pensamento em espetáculo, e quem pensa em silêncio é visto como fraco. Mas talvez o verdadeiro poder esteja justamente em não precisar provar nada. A burrice, quando fingida, é uma estratégia de sobrevivência. Quem aparenta saber tudo atrai olhares, disputas, vaidades. Quem finge ignorância passa despercebido, e é aí que mora a liberdade. O sábio percebe cedo que mostrar inteligência demais incomoda. A lucidez assusta e o conhecimento impõe distância. Então, ele aprende a esconder, não por covardia, mas por sabedoria. É como uma lâmina guardada na bainha, afiada, pronta, mas discreta o suficiente para não ser vista como ameaça. Observe as pessoas ao seu redor. Os mais barulhentos sempre querem ser notados. Os que realmente entendem raramente falam. É curioso, o tolo precisa gritar para existir. O sábio só precisa estar. E estar em silêncio já basta. Fingir não entender pode ser o último refúgio de quem compreendeu demais. Afinal, quem enxerga a verdade do mundo percebe que discutir com cegos é inútil. Então, ele ri por dentro e deixa que o tempo ensine o que as palavras não conseguem. Pense quantas vezes você já entendeu tudo o que estava acontecendo, mas fingiu não entender, só para não estragar a cena. Quantas vezes alguém mentiu para você e você decidiu sorrir, porque sabia que a verdade doía mais do que a farsa. Isso é o disfarce da burrice. É o domínio sobre si mesmo. É a força de escolher o silêncio quando o ego quer falar. O sábio não precisa ter razão, porque ele sabe que a verdade não depende de quem fala, mas de quem compreende. Schopenhauer dizia que a consciência é a raiz do sofrimento. E ele estava certo. Quanto mais você entende, mais pesado o mundo se torna. Ver demais é uma maldição disfarçada de dom. Por isso, os lúcidos aprendem a esconder o brilho, não por medo, mas por paz. O tolo dorme tranquilo porque acredita nas próprias ilusões. O sábio perde o sono porque já enxergou o que está por trás delas. Então, ele aprende a mascarar o que sabe. Aprende a parecer distraído, inocente, até bobo, enquanto observa o jogo se desenrolar diante dele. E o mais irônico é que o mundo, ao desprezar o bobo, acaba se tornando joguete nas mãos dele. O que aparenta ingenuidade controla o ritmo da conversa, a reação dos outros, a direção dos acontecimentos. Sun Tzu dizia que seja fraco quando for forte e forte quando for fraco. O disfarce da burrice é exatamente isso, uma forma de poder que não precisa se exibir. O sábio se disfarça não porque quer enganar, mas porque entende que a verdade não é para todos os ouvidos. Nem todo mundo está pronto para enxergar o que ele vê. E há beleza nisso. Há beleza em não precisar provar, em não disputar, em apenas existir no meio do caos com serenidade. Vivemos em um mundo obcecado por parecer, mas quem finge ser bobo aprende a ser invisível. E a invisibilidade é uma bênção rara. Quem não é visto é livre. Livre do julgamento, da inveja, da disputa. Livre até de si mesmo. O disfarce da burrice é o refúgio dos que já se cansaram de discutir com o vazio.
É a sabedoria que prefere observar a tempestade em vez de lutar contra ela. É o olhar que entende, mas não reage. O coração que sente, mas não se desespera. O pensamento que percebe, mas não precisa provar. E nesse silêncio há uma força que o mundo não entende. Porque quem domina a si mesmo já venceu todas as guerras. Muitos acreditam que o sábio é aquele que fala bonito, que cita autores, que impressiona multidões. Mas o verdadeiro sábio é o que ouve. É o que sabe a hora certa de se calar. É o que observa, analisa, compreende e sorri, porque já entendeu que a maioria das batalhas humanas são vaidade. Ser bobo é uma escolha tática. É o disfarce de quem enxerga o jogo inteiro, mas prefere deixar que os outros se matem por um troféu que não vale nada. E é por isso que o verdadeiro sábio parece estranho. Ele não reage às provocações, não se ofende com as críticas, não tenta provar superioridade. Porque quem tem domínio sobre o próprio ego não precisa vencer, já está além da vitória. O disfarce da burrice é, no fundo, a expressão mais pura da inteligência emocional. É o poder de ser profundo em um mundo raso, de permanecer leve em um ambiente pesado, de continuar lúcido sem que a lucidez se transforme em dor. Então, quando te chamarem de tolo, não se apressem em se defender. Talvez estejam apenas confessando que não conseguem te entender. A burrice fingida é o último abrigo da sabedoria cansada. É a maneira mais elegante de continuar desperto em um mundo que ainda dorme de olhos abertos. E quem compreende isso, finalmente encontra paz, porque entende que o maior triunfo é não precisar vencer ninguém. Se essa reflexão te tocou, explore as obras que mergulham nesse mesmo tipo de lucidez. São livros que revelam as profundezas do pensamento humano e ensinam como enxergar o mundo sem se perder nele. Cada página é um espelho, e quem tiver coragem de se olhar de verdade, descobre que às vezes o maior gesto de inteligência é saber quando parecer tolo.